Estamos aqui inovando hoje, né, numa entrevista super diferente com o escritor Robson de Jesus, né? A gente está fazendo aqui uma entrevista por videoconferência, né, adotando as medidas aí de segurança cabíveis para o momento. E Robson, eu tive a oportunidade de dar uma olhadinha lá nas suas redes sociais, no seu blog, e você está com um livro novo, aliás, dois livros novos, né? E nós vamos falar primeiro do Estrado para Zibelium. Robson, você classificaria esse seu livro para que faixa etária de leitores? Olha, eu diria assim, o jovem ele é muito atraído pelo livro que tem movimento, que tem agitação, que tem coisas acontecendo o tempo todo. Então é um livro para jovem. Agora, é um livro para adulto também. Todo mundo tem aquele lado que você, poxa, será que existe vida fora da Terra? Todo mundo sempre se questiona, pode até não acreditar, mas se questiona, será que tem? Será que não tem? Então, a história dele atrai o adulto também. Eu só não digo que seja bom para uma faixa etária infantil, porque tem violência, tem palavras, né, de sexo. Então, não recomendo para as crianças, lógico, né? Mesmo porque é por causa das cenas que são descritas lá, cenas de violência. Mas fora isso, eu vejo o livro como aí para todo mundo. Não tem uma faixa etária específica, não. Acho que todo mundo é atraído por esse mistério de o que tem para fora do planeta Terra, né? Tem vida, não tem? São legais, não são? São violentos, não são, né? Então eu vejo dessa maneira. E assim, a ficção científica sempre foi uma paixão, ou é um estilo que você resolveu experimentar depois de outros estilos de escrita? Como é que foi isso? Na verdade, a ficção científica me atrai, sim. Eu tenho uma formação em exatas, né? Apesar de hoje ser escritor, mas a minha formação é em exatas, sou engenheiro químico. Então, a ficção científica sempre me atraiu. Mas eu já escrevi também um thriller, né? Que é um romance policial, também muito interessante, muito bacana, que é o Ovelha Negra. Tem ele até aqui, ó. Nossa, não sei se dá para ver. Pode Ovelha ver? Negra. Então, esse é um romance policial, né, que eu estava falando. E eu escrevi também esse outro livro aqui, ó, deixa eu pegar ele aqui, que é o Candique Levi. É uma fantasia também. Olha. Esse daqui também é muito legal. Então, assim, eu escrevi um livro infantil também. Deixa eu só pegar o caiu. Escrevi um livro infantil também, lancei o um livro infantil. Eu gosto muito de escrever contos de terror, gosto de escrever contos históricos. Eu tenho um livro também, na verdade ele está em formato e-book, né, que é o Pandemia. Ele é distópico, é aquela sensação assim de que o mundo pode acabar, aquela coisa toda. Então, para falar a verdade para você, eu gosto muito de escrever sobre vida lá fora, mas também gosto de escrever o policial, a fantasia e até mesmo o infantil. Foi uma brincadeira eu lançar esse livro infantil, muito gostoso, muito leve, né? Então, assim, eu acho que eu me posicionaria como um escritor que gosta de escrever sobre o que acontece lá fora do planeta. Mas também, eu gosto muito do terror, gosto muito do. Então, assim, não tem um gênero muito específico, não, sabe? Eu gosto de escrever. Robson, né? Você falou aí de livro infantil, né? Leve. É uma discussão que a gente sempre abre quando a pessoa dá essa oportunidade para gente. Taubaté, capital nacional da literatura infantil. Como é que você, escritor, que já tem uma obra infantil, analisa esse título e vê? Você acha que de fato Taubaté é a capital da literatura infantil? Sim, Taubaté merece esse título, sem dúvida alguma. O problema é que nós precisamos avançar muito
no apoio ao escritor desconhecido. Nós temos muita gente boa aqui na cidade que não está tendo espaço para se divulgar, né? Então, eu acho que a cidade, ela necessita de dar um, exatamente por ter esse título merecido, por sinal, ela necessita criar sistemas para ajudar esses escritores desconhecidos que a gente tem aqui, que é muita gente boa. Eu conheço muito escritor excelente no segmento infantil, mas que não tem apoio, não tem uma maneira para ele se mostrar. Aí fica difícil. A gente tem, me fugiu o nome agora, a Feira Infantil de Livro, eu não me lembro se é anual ou se é bienal, acho que é anual, né? Anual, a FLIT. Isso, a FLIT. Então, mas o que acontece? A FLIT, ela é fechada com editoras. Então, o escritor amador que não está vinculado, o escritor independente que não está vinculado àquelas editoras, ele não tem como participar. Né? Aí fica difícil, seria uma oportunidade para ele aflite, mas ele acaba ficando, a não ser que ele dê sorte, que a editora que produziu o livro dele esteja na aflite. Aí legal, aí ele vai participar, fora isso não tem jeito. E é uma pena, porque precisava dar essa oportunidade para o escritor Taubaté. Tem muita gente boa aqui, e quantos talentos não poderiam estar sendo lançados com o apoio do governo municipal. Acho que seria imprescindível isso. Olha, nós temos duas academias de letras, a Taubatiana e a Vale Paraibana. A Taubatiana, que são exclusivamente para autores de Taubaté, creio eu que deva ter mais ou menos os de 25 a 35, 40 membros. E a Vale Paraibana, que tem escritores do Vale do Paraíba todo, inclusive os de Taubaté, somando só os de Taubaté, acredito que tenha mais uns 15. Ou seja, só em acadêmicos nós já temos uma grande gama de escritores, fora os não acadêmicos. Então, assim, a gente estava falando de FLIT, né? O espaço para o escritor taubatiano, acadêmico ou não, na FLIT, como é que você avalia? Porque eu percebo que sempre fica um stand pequeno, às vezes para dividir entre as duas academias, enfim, numa feira do tamanho da avenida, não é? É uma percepção minha como jornalista que estou sempre lá cobrindo os eventos, etc. Mas para você, escritor, né, como é que você vê esse espaço para o produtor literário, para o escritor taubatiano, na única feira literária que tem na cidade? Tá. Bom, nós temos a Academia Taubatiana de Letras, como você falou, a Academia Vale Paraibana de Letras e Artes, né, da qual eu sou membro titular e presidente da academia para o biênio 2020-2021. É lógico que a nossa gestão ficou muito comprometida em função da pandemia, claro. E além dessas duas academias, nós temos um grupo muito forte, que é o Grupo Escritores de Taubaté, que foi, inclusive, o grupo que trouxe a Bienal Literária de Taubaté. Porque a FLIT é exclusiva para literatura infantil. Então, nós queríamos uma oportunidade para os escritores que não escrevem literatura infantil. Então, trouxemos a Bienal, que foi no ano passado, a primeira, 2019, um sucesso total. Foi maravilhosa mesmo, tive a oportunidade de estar presente. Isso, você esteve lá, foi realmente um sucesso. Não tivemos apoio nenhum, tivemos que correr atrás de tudo, mas o Grupo Escritores de Taubaté, ajudado pela Ávila, sem dúvida, teve a participação da Academia Vale Paraibana, o Grupo Escritores Taubaté conseguiu realizar essa Bienal, que ajudou não só o escritor de literatura adulta, como também o de literatura infantil, que não tem oportunidade na frente. Agora, voltando na sua pergunta,
você tinha me perguntado sobre como que eu vejo a nossa participação dos acadêmicos, né, da Academia Vale Paraibana, da Academia Taubatiana, na FLIT. Na verdade, assim, nós estamos em 2020, 2018 a gente participou com um stand pequeno, né? Tivemos assim, uma participação bem abaixo daquilo que eu considero como ideal, faltou um maior apoio. A Taubatiana também estava lá, com um stand pequeno. O grupo de escritores Taubaté nem sequer foi convidado, né? Isso em 2018. Em 2019, a gente nem pôde participar, nem a Taubatiana, nem a Vale Paraibana. Estamos fora da Bienal. Por aquilo que eu falei, existia um sistema em que a FLIT estava trazendo determinado grupo de editoras. Então, participou apenas aquele determinado grupo de editoras. Aí nós, academias e o grupo de escritores Taubaté, infelizmente, ficamos fora, né? É uma pena. A gente tentou suprir essa necessidade com a Bienal Literária de Taubaté, que, se Deus quiser, apesar dessa pandemia, a gente vai tentar trazer a segunda edição em 2021. A primeira 2019, a segunda 2021. Mas, assim, a FLIT seria uma grande oportunidade para a gente, não só para as editoras de fora, como também a oportunidade para o escritor independente daqui de Taubaté. Tem muita gente querendo participar, querendo mostrar o seu trabalho e não tem essa oportunidade. Isso daí realmente não é legal. Eu vejo assim, como uma participação bem decepcionante, né? Poderia ser muito mais que isso, lógico. E a gente percebe isso, né, do reflexo dos visitantes. Os visitantes perguntam, né, sobre os escritores de Taubaté, né? Existe, né, uma observação também do público passante a respeito desse espaço que o escritor taubatiano merece e às vezes fica acanhado no meio da feira, né? Isso eu estou aqui fazendo para você um relato, porque a gente sempre ouve as pessoas passantes, onde estão, perguntando inclusive para a gente, onde estão os escritores da terra, né? E aí a gente sempre indica ali o espaço onde vocês estão. Mas esse espaço devia ser grande, ele devia ser perceptível, né? As pessoas chegarem já, né? Lógico que você vai contemplar todos os estandes, todas as outras editoras, mas acho que os escritores da terra, né, deviam estar em evidência. Devia ter um espaço, né, que a pessoa chega, já olha, já vê, já identifica. E, óbvio, depois os demais, né, com, né, guardados as devidas proporções de aluguel de espaço também, que a gente sabe que tem isso. Mas, enfim, né, quem sabe para o futuro aí, né, a gente espera que a Bienal, né, do Grupo de Escritores cresça ainda mais e faça, né, a organização da FLIT enxergar o escritor taubatiano como ele deve ser visto e valorizado. Exatamente. Robson, a gente fez esse recorte para falar de literatura no modo geral, principalmente em Taubaté, visto esse título que Taubaté também merece, né? Mas ele merece por conta, né, dos valores literários que temos na cidade. Então, havia essa necessidade de fazer esse recorte e de buscar a sua opinião a respeito. Mas vamos voltar para as suas obras, né? Vamos voltar ali para Estrada para Zibelion. A experiência do e-book, como é que foi para você? Porque você tem livros publicados por editora, livro físico. Como é que fica, né? Vender livro, o físico ou o e-book? O que foi para você uma experiência mais satisfatória? Então, o problema é que a gente tem que dividir a venda do livro no pré-pandemia e pós-pandemia. Sim. O pós, na verdade, é o durante pandemia, né? Eu sou da antiga, conservador, eu gosto mais do livro físico. Eu acho que o maior prazer que tem é você poder ver aquela capa bonita na sua mão, você sentir o cheiro do livro, né? O livro está ali, é uma delícia. Eu, particularmente, prefiro o livro físico. Só que o que aconteceu? Quando eu estava para lançar o e-book,
o Estrada Brasileira, veio a pandemia. Falei, poxa, está tudo fechado. Não há possibilidade de venda de livro físico. Tinha parado praticamente, né, tudo. É, eu falei, a oportunidade está no e-book. E eu acho que esse é o momento do e-book. Então, durante a pandemia, até o momento em que a gente está vivendo, eu vejo o e-book como vantajoso. É, os resultados de venda no e-book é muito, nossa, incomparavelmente maior do que o livro físico, por esse momento que a gente está passando. Eu não sei como é que vai ser pós-pandemia, quando tudo isso acabar, quando vier a vacina, resolver acabar esse horror que a gente está vivendo, né? É, eu não sei como é que vai ser, se o e-book vai continuar superando o livro físico. Eu estou falando na minha realidade de venda, né, dos meus livros físicos e dos meus e-books. Eu não posso falar assim de uma maneira genérica sobre o que está acontecendo no mercado literário a nível nacional. Não teria informações para isso. Mas para mim, nesse momento, o e-book é uma vantagem enorme em relação ao livro físico. Agora, quando terminar essa pandemia, aí eu não sei se o e-book vai continuar sendo vantajoso ou se os livros físicos voltam a tomar o seu espaço. Porque aí o que acontece? Você recomeça a ter os eventos literários. Aqui no Vale do Paraíba a gente tem bastante evento literário que a gente procura participar nas diversas cidades do Vale. E aí, nesses momentos, é claro que o livro físico vai levar uma vantagem enorme, né? Apesar de que a gente pode dizer que no futuro, aí, talvez, sei lá, daqui a uns 5 anos, não sei, 10 anos, a tendência é que o e-book ocupe o espaço do livro físico, né? Eu acho que é a tendência, tudo está mudando. Até pouco tempo atrás a gente tinha os jornais impressos, hoje em dia os jornais estão sumindo, tá? Ficando os jornais virtuais. E a tendência do livro também vai ser essa. Sempre vai haver aqueles como eu, que são conservador, que quer ter o livro na mão, sempre vai ter. Mas eu acho que aos poucos o e-book ele vai... Vai se tornar o novo normal, né? Exatamente. Ah, você vê, eu acho que o e-book hoje... O que atrapalha um pouquinho é o tamanho da tela dos celulares, por exemplo. Né? Porque você pega um e-book para você ler no celular, é muito pequenininho, aí fica ruim. Aí é difícil, porque você lê um pedacinho da frase, muda já, falando, né? É complicado. O dia que a gente tiver, eu não sei se já está disponível no Brasil, o dia que a gente tiver um celular que abre uma tela dupla, a tendência é que o e-book comece a crescer as vendas dele. Né? A gente tem o aparelho, né, o Kindle, mas que não é acessível para todo mundo. Né? Não é todo mundo que tem a disponibilidade de ter um Kindle para poder ler os livros que desejam, os e-books. Então, por enquanto, eu vejo a vantagem do livro físico, mas ainda acho que a tendência no futuro, aí, sei lá, 5, 10 anos, é que o e-book torne esse espaço. Né? Não digo que vai tirar totalmente o livro físico, mas... ele vai ocupar uma parcela bem maior do mercado literário. Financeiramente falando, produzir um livro físico é bem mais caro do que produzir um e-book. Com certeza, muito mais caro, muito. Infelizmente, hoje em dia, para você produzir um livro é muito complicado. Basicamente, a gente tem dois tipos de editora, né? São as editoras comerciais, em que elas... bancam todas as despesas do seu livro, né, de produção do seu livro, elas bancam a divulgação, elas colocam nas livrarias. Porém, para você conseguir uma editora dessa, é uma concorrência muito grande. Lógico que todo mundo quer ter um livro produzido por uma editora comercial. E elas levam de 6 meses a 1 ano para dizer se o seu livro está aprovado ou não. É muito difícil. O legal é que quando você consegue, essas empresas comerciais, elas pagaram, elas investiram no seu livro. Então, elas têm que recuperar esse dinheiro. Né? E como que elas recuperam? Vendendo o livro. E nessa que vende o livro, favorece o autor.
se a gente for avaliar outro tipo de editora, por exemplo, que é a editora chamada prestadora de serviço, que é muito comum hoje em dia, em que você paga para produzir o seu livro, que é caríssimo, não é barato, não é fácil, é caríssimo. É, essas editoras, não vou dizer que sejam todas, tá? Mas a grande maioria, o que acontece? O lucro delas vem na produção do seu livro. Você comprou a produção do seu livro. Então, elas já tiveram o lucro delas. Aí, o que elas fazem? Ou elas mandam um determinado número de exemplar para você e o autor que ele se pede para vender, ou então ela bota o livro no site dela e fica lá. Ela não faz esforço nenhum para vender. Por quê? Ela já teve o lucro dela. Diferente da comercial, ela não tem a necessidade da venda para ter lucro com o seu livro. Né? A prestadora de serviço, ela já teve o lucro quando produziu o livro. E aí, ó, é o autor que tem que fazer todo o trabalho de divulgação, tem que remar muito para conseguir um espaço. E eu vejo muito nas editoras prestadoras de serviço, como eu falei, não são todas, mas eu vejo muita perda de qualidade de texto. Pega alguns livros aí que deixam a desejar em termos de escrita, em termos de ortografia, sabe? Então, porque essas editoras, elas não estão preocupadas com a qualidade da escrita. Elas estão preocupadas em vender. Ah, o Zé lá, ele quer produzir um livro. Beleza, tá aprovado, vamos produzir o livro dele, ele vai pagar X reais e pronto. Ah, mas tem a revisão ortográfica, gramatical, sim, tem, mas nem sempre o José está disposto a pagar essa revisão. Aí não, eu conheço bem a língua portuguesa, eu não preciso de revisão. Aí ele não paga a revisão e lança o livro dessa maneira. E a editora não quer nem saber, ela manda, ah, você quer produzir um livro assim, ok. E aí você tem uma perda de qualidade, não só em termos de linguagem gramatical, ortográfica, como também da qualidade da escrita. E aí realmente não é legal, como eu falei, tem suas exceções. Algumas editoras, prestadoras de serviço são muito rígidas, elas cobram realmente do autor. Olha, você vai pagar tanto, mas vai ter que ter um texto de acordo, vai ter que ter uma revisão. Ela não aceita produzir um livro sem a revisão. Mas, infelizmente, não são todos. Então, você perde um pouco da qualidade. Mas o custo realmente é muito alto, mesmo na prestadora de serviço que te disponibiliza todos os serviços. O custo é muito alto, não é fácil. E aí é você que tem que correr atrás, né? Para vender o seu livro, para divulgar o seu livro, buscar seu espaço. Então, assim, é realmente bem difícil, não é fácil, não. E para produzir o e-book, né? Você escreveu o livro, tá? E você tem que entrar em contato com a provedora da plataforma que vai manter o livro acessível para as pessoas. Tem duas maneiras para você fazer isso. Você pode fazer tudo por sua conta. Tem até uma plataforma, se eu não me engano é a KDP, em que você consegue fazer tudo. Você contrata alguém para revisar, você contrata alguém para fazer a capa. Na verdade, você está contratando a plataforma e a plataforma vai providenciar tudo para você, né? Só que assim, é burocrático, é difícil. Confesso que não é a minha praia, eu até tentei publicar um livro por conta, um e-book, né, por conta, mas é muito complicado. Tem gente que tem facilidade, eu não tive, não é a minha praia. Aí a outra alternativa é você contratar uma editora para fazer esse serviço para você. O e-book, eu diria aí que ele fica, acho que uns 60% mais barato do que o livro físico. Realmente o custo do e-book é bem menor do que o custo do livro físico. A impressão no Brasil realmente é muito cara, né? E escrever um livro, você tem que ter toda a questão, né, de ter o roteiro, ter a história pronta na cabeça, passar essa história para o papel de forma que ela fique
fácil, né? De forma que ela fique leve, que ela fique atrativa. Mas aí as pessoas, eu tô perguntando tudo isso pra você porque as pessoas às vezes não têm noção de tudo o que tem atrás daquela bela história que ela tá lendo, né? É, uma das coisas que eu acho complicadíssimas é conseguir o registro do ISBN. É difícil. É burocrático. É possível de uma pessoa física conseguir o ISBN? O ISBN, para quem não sabe, é o RG do livro, né? É o registro na Biblioteca Nacional que lhe dá o direito, que lhe dá a propriedade sobre aquele livro, né? Então, isso que é o ISBN. É possível uma pessoa física conseguir isso? Sim, é possível, mas não é fácil. É burocrático, exige um pouquinho de conhecimento da área, eu diria até que exige um pouquinho de conhecimento do direito, né? Do direito que eu falo, um advogado para fazer isso teria muito mais facilidade. Então, assim, não é simples. É possível de fazer, mas complicado. Aí a editora, você contrata a editora, fala, não, eu quero o ISBN, é a editora que vai providenciar para você. E é legal que ela já conhece o caminho das pedras, né? Então, para ela fica mais fácil, mas ela vai cobrar por isso. Com razão, por sinal, ela está prestando um serviço e vai cobrar por isso. Eu não questiono a cobrança. O que eu questiono das editoras prestadoras de serviço é a falta de apoio do autor após a produção do livro. Sabe? O fato dele não exigir uma qualidade, isso também o pessoal não gosta de ver. Às vezes você pega um livro assim, que vem de uma editora prestadora de serviço, nossa, sem qualquer qualidade ortográfica, sem qualquer qualidade escrita, aí não é legal. Voltando a falar, não são todos assim, mas tem algumas que realmente é horrível, isso eu não gosto. E isso de largar o autor, né? Meu, tá aqui seu livro, se vira para vender, corre atrás. E normalmente o escritor, ele é escritor, ele não é vendedor. Uma coisa é escrever, outra coisa é vender, né? Aí fica complicado. Então são essas duas coisas que eu não gosto na prestadora de serviço. Eu não questiono o pagamento. Eles estão prestando serviço, tem que receber, é lógico. Mas tem que exigir qualidade, tem que produzir um produto de qualidade e tem que dar um apoio para o autor na pós-produção do livro. Né? Não adianta pegar aí, comprei 100 exemplares de livro, legal, eu faço o quê? Se você sair por aí perguntando para os escritores, tem muitos escritores com livros empilhados em casa que o cara não sabe nem o que fazer com tudo aquele livro, ele não consegue vender. Aí a editora insiste que quanto mais livro ele fizer, mais barato vai sair a unidade do livro. Não, se eu fizer 100, vai custar R$30. Se eu fizer 200, vai ficar 25. Então, vou fazer 200 livros, 200 cópias. Põe onde depois as 200 cópias? É muito complicado, tá cheio de escritor. Nossa, carregado de livro na casa, assim, de onde pôr, né? Aí não é legal, entendeu? Sem dúvida. O Robson, e assim, o e-book, ele dá para você um feedback de quem está comprando, né? Da procura pelo livro? Você recebe alguma coisa da provedora, tipo, olha, a faixa etária das pessoas que procuram seu livro é tal, o perfil do seu leitor é tal. Então, você tem isso, né? Esses feedbacks ou não? Olha, Cláudia, eu acredito que não se tem, eu não conheço. Eu tenho dois e-books, né, publicados, e existe um relatório que você pode acessar quantas vezes você quiser, por dia, todo dia, está lá o relatório de vendas. Então você sabe exatamente quantos livros que você vendeu no dia 15 de setembro. Eu tenho lá o registro de quantos livros foram vendidos, quantos e-books, né, foram vendidos naquele dia, mas eu desconheço se a plataforma oferece essa opção de saber o perfil, quem foi que comprou. Eu acredito que eles não têm, se tem, eu desconheço. Eu acesso o relatório de vendas, né, dos meus e-books, praticamente a cada 2-3 dias, eu vou dar uma olhada para ver como é que estão as vendas.
site que você entra, muito bacana, muito explicativo, muito claro, mas que te dá as vendas diárias. Se você quiser, eu quero saber quantos e-books eu vendi no mês de julho, você vai ter isso. Agora, se tem o perfil dos compradores, tem o nome dos compradores, aí eu desconheço, eu acredito que não. A identificação talvez até não, por questão de segurança, de privacidade, mas também. O perfil eu acho que era legal o autor saber, né? Quem é que está se interessando pelo que eu escrevo, né? É a juventude, é o pessoal mais velho, é o pessoal de um nível escolar médio, é um pessoal de um nível escolar alto, né? Eu acho que era interessante você saber quem é que gosta do que você escreve, até para estimular novas escritas, novas ideias, ou de repente mudar a maneira, né, de colocar as histórias, enfim, né? Eu pensaria em alguma coisa assim para o autor. Ele não precisa saber quem foi que comprou, mas um perfilzinho, eu acho que essa orientação eu acho que seria bem interessante para o escritor. Em que pese, para quem compra livro na loja também, você não sabe quem está comprando seu livro, né? Mas já que, né, as mídias digitais, né, se tornaram o novo normal, eu acho que de repente fica uma ideia aí, de repente, para propor no futuro para as plataformas, passar essa informação para o escritor, né? Vou comprar o livro, preenche lá um formuláriozinho com poucas informações, não precisa muito, mas alguma coisa que já dê um caminho para o escritor saber quem é que curte o que ele escreve, né? Você consegue ter esse feedback nas feiras, né? Mas de outra forma, não. Seria, olha, fantástico, porque assim, iria te dar um mapa de quem adquire os seus e-books. Poxa, é o público jovem, então vou procurar direcionar todas as minhas divulgações para o público jovem, que é o perfil do meu comprador. Seria fantástico ter isso, porém eu acho um pouquinho difícil, porque assim, as pessoas são um pouco preguiçosas, ela quer comprar, mas não quer ficar respondendo pergunta, né? Mas eu vou lá, os caras ficam fazendo um monte de pergunta e questionário, e não sei o que, isso aqui, então as pessoas são um pouco reticentes, mas seria legal, seria assim, bacana. Poderia até ter a opção, né, de, pô, você quer participar da pesquisa, aí seria legal, porque e aqueles que realmente não gostam de participar da pesquisa não se sentiriam inibidos em adquirir aquele produto. Ah, perfeito. Fica assim, não vou comprar não, que tem que responder aquele questionário, eu não gosto, então, né, você poderia perder venda nisso. Mas se você tivesse a opção da pessoa escolher se quer ou não participar da pesquisa, eu acho que seria muito legal. É claro, sim, vai ter muitos que vão comprar sem participar, sem dúvida alguma. Mas já vai dando uma ideia para você. Né? Exatamente. Você me falou do livro Pandemia. Foi escrito agora na pandemia? Foi. Na verdade, o livro da pandemia foi assim, foi um concurso, né, de uma editora. Ela colocou o concurso sobre a pandemia, dizendo que os 5 primeiros iam ser publicados por ela, né, no formato e-book, sem qualquer custo para o escritor. E do sexto até o décimo teria um desconto fabuloso para produzir o livro, o e-book, né? Caso o autor quisesse. Não seria totalmente gratuito, mas era um desconto de 60%, se eu não me engano. E o meu Pandemia, que foi escrito, né, para esse concurso, foi durante a pandemia, foi logo no começo, eu acho que foi em abril, mais ou menos, que eu escrevi, abril, maio, a gente ainda não conhecia muito sobre a pandemia, na verdade, não conhece até hoje. É verdade. Mas conhecia menos ainda, né, abril, maio, nossa, era tudo um mistério enorme. E aí, quando eles abriram esse concurso, eu falei, nossa, acho que eu vou participar, vamos lá, eu adoro escrever, né, foi um desafio, vamos fazer. E eu fui classificado em sexto lugar. Então, eu não consegui a produção gratuita, mas consegui a produção com um desconto enorme. E foi muito legal. A capa ficou muito bonita. Então, é um conto que a editora lançou como sendo
um e-book. Ficou muito legal, gostei. São umas experiências bacanas, né? E olha, sinceramente, Robson, eu reaprendi muita coisa que tinha ficado lá atrás e aprendi novas na pandemia. Eu sei que a gente, né, tem essa preocupação aí com a questão de saúde, com a questão sanitária, que é a principal e mais importante de todas as questões desse período. Não sabemos ainda, né, como é que vai ser, né, de hoje para frente. Mas eu não vou dizer que não tirei lição nenhuma, não, desse período, porque tirei, sim, muitas. E eu acho que a maioria do povo brasileiro. Sem dúvida. Eu acho que se alguém passou por tudo isso sem aprender alguma coisa, olha, perdeu um tempo enorme, perdeu uma oportunidade enorme, porque foi um aprendizado para todos. Eu acho também que eu tirei muita coisa disso, dessa pandemia, desse terror todo, né? Porque a gente sabe que tem muita gente sofrendo, muita família perdendo entes queridos aí. Nossa, uma dor assim que, né? Poxa, você perder um ente querido por uma pandemia dessa é terrível. Então, todo esse terror, que não é fácil, não é fácil para a gente que não foi, graças a Deus, não foi atingido, pelo menos até o momento. Se para a gente já é difícil, imagine para as famílias que perderam um ente querido ou tiveram uma pessoa contaminada, né? Foi realmente um horror, mas está sendo, né? Mas de qualquer maneira, eu acho que a gente pode tirar muito para aprender disso daí, sabe? Para começar, sim, como é bom dar um abraço em alguém. Né? Tô hoje, sentindo muita falta disso. Exatamente. Sabe, a gente fazia isso de uma maneira mecânica, não era, não tinha, a gente tava perdendo oportunidades. Hoje a gente vê, poxa, como era gostoso poder abraçar um amigo, poder abraçar uma amiga, o cumprimento, chegar, cumprimentar, pegar na mão, sabe? O brasileiro sempre foi assim, sempre foi, né? Ele quer abraçar, ele quer beijar, ele quer apertar a mão. E de repente você se vê sempre, nossa, agora que a gente puder novamente chegar perto de um amigo, de uma amiga, poder abraçar, dar um beijo, nossa, isso daí vai ser assim maravilhoso. Isso é o mais simples dos aprendizados que a gente teve, né? Com certeza. Mas está fazendo falta, viu? Abraçar, conversar, estar ali pertinho, partilhar os problemas, as alegrias, tomar aquele chopinho no final da tarde. Fazendo falta. É verdade, acho que uma das grandes lições é essa, né? Valorizar as pequenas coisas, valorizar a presença das pessoas, né? Sem dúvida. Eu escrevi um artigo, eu escrevo para o jornal Diário Taubaté. Toda quinta-feira sai uma coluna minha. E sobre o que eu queria quando acabasse a pandemia. Isso daí foi lá para julho, mais ou menos, agosto. Foi um artigo muito legal. Sobre as coisas simples que eu queria voltar a fazer. Andar no mercado municipal, ir para Ubatuba, andar na praia, andar pela cidade, andar pela Praça do Epaminondas, entrar na igreja. Eu lembro que no artigo até falava assim, que saudade do trânsito da 9 de julho às 5h30 da tarde. Que é horrível aquele trânsito. Mas eu estava confinado dentro de casa, né? Meu Deus do céu, que delícia estar na 9 de julho, aquele trânsito enorme, mas sabe, vento, gente, movimento. Eu era feliz e não sabia, né, Robson? Pois é, eu não sabia que era tão bom assim a 9 de julho, assim que vinha da tarde. Verdade. Olha, Robson, eu estava lendo sobre pandemias passadas em Taubaté e como é que Taubaté passou por isso, né? E me chamou muita atenção, né, a época da varíola, da bexiga preta, né, a famosa bexiga preta. Isso, né, 1800 e alguma coisa, né, século XIX, né? A cidade era bem menor, né? A zona rural de Taubaté, para você ter uma ideia, ela começava aqui, ó, o que hoje para gente é o bairro da Independência, um bairro moderno, né, de vias largas, com acesso para todos os bairros, para a Dutra, com bancos, lojas, escolas, né, e comércio atuante e tal, era zona rural.
1870 alguma coisa, Independência era zona rural, a Estiva era zona rural, né? A parte alta aqui da Dutra para cima era zona rural. Então, o Taubaté era um miolo, né? Era um miolinho. E eu me lembro que nesse artigo que eu li foi até uma defesa, né? Uma tese de uma aluna que hoje é professora já, né? Uma tese universitária do comportamento das pessoas no período de pandemia, lá em 1870 alguma coisa. E assim, o que a gente vive hoje, guardadas as devidas proporções de época, mas o que a gente vive hoje é, em termos humanitários, é a mesma coisa que se viveu lá atrás. A diferença é que, né, o avanço da medicina nesse período, porque lá no passado, para os agentes sanitários, médicos, lidarem com a varíola, era assim, lidar com um paciente de varíola, eu acho que devia ser a mesma coisa que lidar com alienígena, sabe? As questões sanitárias, né? As maneiras de isolamento, inclusive o nosso famoso hospital de isolamento, que hoje é a Escola Dr. Quirino, lá na Estiva, ele foi criado para isso, em função disso, naquela época, para você tirar de fora do perímetro urbano as pessoas doentes, né? Então, naquela época, o bairro da Estiva era pequeno também, tinha muita área vazia. Então, construiu-se um lugar, né, um hospital para tratamento dessas pessoas bem longe do perímetro urbano, né? Também foi a época da construção dos cemitérios, né? O cemitério de Belém é daquela época, né? Ele demorou alguns anos para ser construído, mas a pedra fundamental dele foi lançada nessa época. O Conventinho foi um hospital também de isolamento. Então as pessoas mais abastadas, né, de melhores condições, ficavam no Conventinho. E as pessoas mais humildes, tal, iam para o hospital lá, né, fora do perímetro. E aquela coisa, né, não tinha vacina, né? A gente não tinha a ciência no, no Não tinha chego por aqui ainda, né? Era uma coisa muito europeia na época, né? As vacinas, a ciência da medicina, os recursos, né? A população de Taubaté era infinitamente menor. Então, e o pânico, né? Das pessoas. E nesse trabalho que eu li, o registro era de mais ou menos 480, 500 pessoas infectadas lá naquela época. Então as pessoas falam, nossa, mas Taubaté tá com quase 5 mil casos positivos de Covid registrados, né? Foram registrados 5 mil. Mas se a gente voltar no tempo, aqueles 500, 480, 500 de 1876, Proporcionalmente. né? Proporcionalmente, e eu acho que com menos recursos, né? Em todos os sentidos, não só os recursos da ciência, mas os recursos financeiros também. Os recursos hospitalares e os recursos sanitários da época, porque é uma época que Taubaté não tinha água encanada, né? Taubaté não tinha esgoto, não tinha tratamento de nada, né? Então, guardadas as devidas proporções, né? A gente saiu, né? Daquilo. A gente sobreviveu, a gente saiu. Óbvio que houveram muitas mortes, enfim. Mas a gente saiu daquela situação. A gente sobreviveu. Então isso me empurra para frente com o otimismo de que logo, logo a gente sai Com dessa. certeza. Também acho, acredito, nossa, tenho fé que isso logo vai passar, tudo é uma fase e a gente vai superar, sim. É como você falou, o desenvolvimento da medicina, da ciência hoje é absurdo, né? Então, essa vacina, se Deus quiser, logo ela vai estar disponível e as coisas vão voltando ao normal. O avanço da tecnologia, da medicina aí é absurdo. Então, eu acredito, tenho fé que logo, logo, as coisas vão se resolvendo, assim. Interessante, né, essa questão de mudança de hábitos também, né? Voltando a falar desse material que eu li lá de trás, hoje nós temos muita coisa descartável, né? Luvas descartáveis, máscaras descartáveis, até peças de roupa descartáveis, né? Naquela Que época não tinha que era o pôr fogo em caso. tudo.
Naquela época, o paciente tocou em alguma coisa, tinha que pôr fogo. Era o remédio, era o fogo, né? Tudo mais difícil na Tudo época. mais difícil, né? Hoje a gente tem toda essa facilidade, né? Da esterilização das coisas, né? De outras Sem dúvida. formas. Produtos, né? Químicos que auxiliam nisso. Naquela época não tinha nada, era pôr fogo. Então era muito mais difícil e a gente passou por isso, Certeza. né? E vamos Então. passar por essa novamente, e se Deus quiser, nós vamos superar isso daí também. E Com eu acho, certeza. eu não tive oportunidade ainda, mas eu vou procurar o Pandemia. Eu fiquei muito instigada a ler o que você escreveu nesse livro. Não, é muito legal, é uma história curta, né? Como eu falei, era um conto que transformou em formato e-book, mas é muito instigante. Eu gosto muito, mas eu não gosto de escrever aquela coisa pausada, sabe? Os meus livros são elétricos, dinâmicos. Eu gosto das coisas acontecendo, que você está lendo assim uma página querendo saber o que está na outra, e o Pandemia também é assim. A minha escrita é muito elétrica, é muito agitada. Eu não gosto de livro parado, tranquilinho, não é bem o meu perfil, não. Eu gosto da coisa mais elétrica. Tá E o certo, é. Pandemia, assim. É a linguagem do seu Pandemia. público, né? Sem Meu dúvida. querido, quem quiser olhar, ler, adquirir os seus e-books, qual que é o procedimento aí para a pessoa entrar lá na plataforma e comprar seus livros? Eu tenho um site, lá pelo site você tem acesso a todos os livros físicos e e-book. É um site bem facinho de você passear por ele, andar por ele, é bem autoexplicativo. Deixa eu só pegar aqui. Posso falar? Pode, deve. É www.jrobsonj.com.br. Sim. Ok. Então lá é uma maneira da pessoa também entrar em contato contigo, né? Conversar com você, se quiser saber mais um pouco da sua vida literária, enfim. É muito legal o feedback dos leitores, sabe? É gostoso de conversar. Você vê as opiniões diversas, você sente um pouco o que o leitor espera, né? E isso é muito bacana, muito gostoso de interagir com o leitor. Apesar de que o escritor, ele tem que escrever, ele não pode escrever para os outros, né? Ele tem que escrever aquilo que ele gosta, para que ele seja sincero com o leitor dele. Tem um escritor que eu admiro muito, nossa, eu assim, me baseio muito na escrita dele para também escrever os meus, que é o Stephen King. E ele diz o seguinte, que existem dois tipos de escritores, aquele que escreve o que gosta e aquele que escreve para os outros. Estou escrevendo, nossa, minha mãe vai ler, não posso pôr isso daqui. Nossa, mas isso aqui eu não posso escrever, porque minha irmã vai ler, a tia, não sei de quem vai ler. Aí, se você for ficar se preocupando com tudo, você nunca vai agradar todo mundo, né? Então, o escritor, ele tem que ter o perfil dele. Bom, eu gosto de escrever isso e conquistar o público dele dentro daquilo que ele escreve. E o público, aos poucos, vai percebendo. Esse é um escritor que ele bota o coração, bota a alma dele no que escreve. Ele não está sendo falso, ele não está tentando agradar esse ou aquele. Ele é verdadeiro. E o leitor gosta disso. Eu, pelo menos, eu gosto de ler um livro, né? O Stephen King é assim, em que você vê que o escritor, ele está sendo sincero. Ele tá colocando aquilo que realmente ele acredita, aquilo que ele gosta de escrever, né? E nem no meu caso, eu só escrevo ficção, mas eu escrevo ficção dentro do meu perfil. Não adianta eu tentar escrever, ah, mas poxa, tem palavrão, tem aquilo. Gente, a vida segue. Que nem foi muito engraçado um caso, quando eu escrevi o Ovelha Negra e publiquei, o Ovelha Negra, ele conta a história de um garoto que foi rejeitado pela família, né? E aí ele, fruto de uma suposta
relação extraconjugal, então o pai não aceita tudo, aí ele é rejeitado pela família, resultado, ele se envolve com amigos errados e migra para o mundo do crime. Aí você imagina ele dentro do grupo de assaltantes, né, que ele faz parte, se todo mundo vai falar bonitinho. Não tem jeito, você perde credibilidade. Nossa, mas que bandido educadinho. Gente, que maravilha. Então você tem que procurar retratar a realidade, que é o que eu faço. Eu sou fiel àquilo que eu acredito, né? Então vou escrever conforme. Mas você vai pôr palavrão, mas você, gente, é bandido, como é que é um romance policial, tem bandido, tem polícia, eu tenho que tentar falar como eles falam. Né? Essa é a minha escrita. Não adianta o quê? Não vou pôr palavrão porque alguém vai ler, ou não vou pôr isso porque o outro. Ah, não dá certo. Aí você fica doido. Deixa de ser real, né? Exatamente. Então eu gosto assim, de ser aquilo que eu quero ser. Assim, e o meu público, né? Graças a Deus eu já tenho um feedback muito positivo de muita gente. E o meu público já percebeu isso, né? Que eu sou um escritor que escrevo aquilo que eu acho que deve ser escrito, não aquilo que os outros acham que deve ser escrito, né? Porque se você tenta ficar agradando a todos, você não, sei lá, eu acho que não, você não fica real, sabe? Você cria uma imagem que não é a sua. Então, isso não é legal. Eu prefiro escrever aquilo que eu acho que deve ser escrito. E aos poucos a gente vai conquistando o público que reconhece isso. Não, é um escritor sincero. Maravilhoso. Robson, agradeço de coração você ter topado participar aqui dessa entrevista, né, à distância. Né? Espero que tenha dado certo, acho que deu. E acho que vai ficar bem bacana, a gente vai conseguir fazer outras e outras e outras. Mas eu quero te dar aquele abraço que a gente falou lá no meio da matéria. E, ó, se graças a Deus, se Deus quiser, vai acabar logo isso e a gente vai poder se ver, né? Voltar para aquelas rodinhas presenciais que a gente tanto gosta. Obrigado, viu? Sucesso para os seus livros. Obrigado, Cláudia. E olha, obrigado pela oportunidade. É sempre um prazer estar aqui com vocês, né? Então, quando tiver esse espaço, tiver essa oportunidade, pode contar comigo. É um orgulho poder participar de uma entrevista com você, aí do pessoal. É muito bacana. Eu agradeço muito essa oportunidade. E vamos aguardar aí, logo, logo, a pandemia está acabando, aí a gente dá aquele abraço. Obrigado, Robson. Sucesso. Obrigado, um grande beijo. Grande beijo.